pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos de volta ao meu canal. E hoje eu tô aqui para mostrar mais uma oportunidade. Uma chácara com 2.500 metros, com escritura. O acesso é super fácil. A casa tem 3 dormitórios, sendo uma suíte. A sala é bem espaçosa, a cozinha já está integrada com a área gourmet. Uma piscina bem bacana, um campinho de futebol, pomar. Lembrando que todas as informações, valor, WhatsApp, estão aqui na descrição do vídeo. E quem não tem acesso a essa descrição, meu WhatsApp está no começo e no final do vídeo. Vamos lá conhecer? É isso aí, pessoal. Aqui é a entrada da chácara. É um declive bem suave. Eu já falei que a chácara tem 2.500 metros. Então aqui a gente já entra direto no pomar. Pé de banana. Aqui tem goiaba. Toda a área útil, né? A área de lazer e a casa estão aqui no final do terreno. Olha o tamanho desse pé de jaca. Que show! Aí aqui tem jabuticaba, limão. E aqui embaixo tem acho que 3 ou 4 pés de manga. Ó, pra vocês terem uma ideia, tudo aquilo dali é pé de manga. Ó. E aqui tem mais um desse outro lado aqui, ó. Pezão de manga. Isso daqui é ameixa. Ali embaixo tem mais um pezinho de... Acredito que é lixia aquilo dali, com certeza. Legal. Então tem esse declivezinho aqui, que é bem leve. Só pra vocês terem uma ideia, ó. Olha o tanto que eu já desci. O acesso aqui é super fácil. Aqui a gente tá em torno aí de uns 3 km da Fernão Dias. O acesso é estrada de terra, mas é cascalhado. Então com sol ou chuva é a mesma coisa. Legal. Aí chegando aqui embaixo, aqui, né? Aqui é a casa principal que a gente já vai conhecer. Eu tenho tudo isso daqui de estacionamento, ó. Então cabem vários carros aqui. É, não cobertos. A parte coberta aqui cabem pelo menos uns 2, 3. Mas só pra vocês terem ideia, é época de pitanga. Olha o pezinho de pitanga aqui, ó. Meio carregadinho. Ainda tem uns pés de banana aqui. O paisagismo aqui nessa parte aqui é show de bola. Olha que legal. Muito bacana esse paisagismo aqui. Eu curti. Como a gente já tá aqui, né? Por questão de logística, vamos continuar. Então, ó, tá vendo? Cabe bastante carros aqui. E vamos lá para a área de lazer. Legal. Aqui é a parte de lazer. Olha que piscina show. Isso aqui terminou recente, tá? Vocês vão ver que, ó, tá tudo branquinho ainda, tudo novinho. Ela é padrão, tem aí 4x8 e mais essa parte de hidromassagem. Tudo isso daqui é área gourmet. Área gourmet com salão de jogos, né? Que ficou... A integração é bem bacana, porque obriga o pessoal que tá na cozinha ali já ficar no mesmo ambiente que o pessoal da área gourmet. Deixa eu só mostrar aqui uma outra vista aqui pra vocês. Aqui atrás é um campinho de futebol que a gente já vai lá conhecer. Olha a vista que eu tenho daqui. Olha que show. E legal. Aqui tem um campinho de futebol, já aqui bem na divisa do terreno. Então ele deixou, o proprietário deixou para fazer todas as benfeitorias bem aqui no fundo do terreno. Por isso que aquele pomar, ele é bem grande, né? Mas olha que legal, campinho de futebol, tá todo fechado, o tamanho dele é legal. Aí aqui em cima já tem a parte da piscina onde a gente estava. Realmente o paisagismo, pelo menos da minha parte, chamou a atenção. Pessoal bem detalhista, né? Olha que show. E beleza, vocês estão vendo que tá tudo novinho aqui. Aqui eu tenho um quartinho de ferramentas com um banheiro para quem estiver aqui no salão de jogos aqui ou na área gourmet. Ó, quartinho de ferramentas. Ó a vista que eu tenho daqui pro salão de jogos. Então tem mesa de bilhar, mesa de ping-pong. A área gourmet é completa, né? A parte do área do guerreiro. Vamos lá, ó. Fogãozinho a lenha, muito bacana isso daqui. Forninho, churrasqueira é grande. Olha que legal.
Aí tem uma pia e um forninho de pizza ali para dar um suporte também. Isso daqui é um balcão. Deixa eu tirar só uma parte aqui, que eu também não quero... Só para vocês terem noção do acabamento aqui, ó. Olha que legal. Ele é todo assim, tá? Ele é bem grande. Show de bola. A piscina tá ali, então quem tá aqui tem toda essa integração com esse pessoal. E como eu já estou aqui, eu vou entrar aqui pela cozinha mesmo. Olha que legal. Olha o detalhe dos móveis planejados. A cozinha já tá integrada aqui com a sala. Mas para vocês terem uma ideia, ó, tá vendo o acesso que eu já tenho aqui para área gourmet? Então, na verdade, minha cozinha de dia é aqui fora. E eu tenho aqui então a sala de estar. Ela é bem espaçosa, o pé direito aqui vocês vão ver que é bem alto. Olha que legal. Aqui é a sala de estar. A gente veio daqui, mas só para vocês terem uma ideia aqui de como que é a vista, ó. Ela é bem espaçosa essa sala aqui, ó. E bem fresquinha. Olha o pé direito. Aí aqui eu já tenho um banheiro para quem tá nesse ambiente aqui. O pessoal fez uma pequena dispensa aqui. Olha o detalhe do sofá, que legal. E madeira de pallet, né? Bem legal isso aqui. E vamos lá. Aqui eu tenho o primeiro dormitório. Pela disposição das da cama, né? Vocês têm uma noção de espaço. Ainda tem uma poltrona aqui. Deixa eu pegar um outro cantinho aqui. Olha que legal. Tá tudo bem acabadinho. Aqui, na verdade, é uma casa que vocês vão entrar e não precisa fazer nada. Aqui tem um pequeno... Vou chamar de closet, né? Um armário. E aqui tem o banheirinho dela. O acabamento é o mesmo. Daqueles que a gente já viu. Ele é bem espaçoso. Olha que legal. Olha o detalhe do espelho. Corretor. Olha, tem LED atrás do espelho. Legal, né? Aí saindo aqui, a gente volta para a sala e eu já tenho um outro dormitório aqui, ó. Pela disposição das camas, vocês têm uma noção aí de espaço. Então tem três camas solteiro aqui, ó. Realmente o acabamento aqui, ó, é tudo coisa recente. Não vai precisar fazer nada aqui. Olha o espaço. E aqui eu tenho acesso ao terceiro dormitório. Pela disposição das camas, ainda tem uma outra cama de solteiro aqui. É, esses daqui são os dormitórios que estão aqui na parte da frente da casa. Deixa eu pegar esse outro cantinho aqui, ó. Legal, né? É uma casa bem espaçosa, térrea, que é o que o pessoal está procurando, ajuda muito. Meu, essa sala é show de bola. Aí, legal, eu tenho uma varanda aqui. Esse pedacinho de varanda, que é praticamente uma sala de estar, né? Que já tá integrada aqui com a área gourmet também. A parte da garagem coberta que eu falei pra vocês, ó. Realmente, dois ou três carros aqui com folga. Muito legal isso daqui. Essa chácara aqui, ela serve tanto pra moradia quanto pra lazer. Por causa da localização dela. A documentação... É escritura, mas vai ficar toda ok para financiamento bancário em alguns dias. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Essa chácara muito show, né? Lembrando que todas as informações, valor, WhatsApp, estão aqui na descrição do vídeo. E você que está me conhecendo agora, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações e me segue lá no Instagram também, tem duas opções lá. Até o próximo vídeo!